Eu ainda não memorizei nada dessa nave. Vocês sabem o que tem que fazer e tudo? Pode falar? É, pode falar. Tava lá no reator de baixo. Eu tava lá no reator do meio fazendo aquela missão horrorosa de cubismo. Demora muito. E eu tava andando pelo mar. Como é que eu tô? Acho que quem que é o Ciano? Quem que é o Ciano? Ah. É o Rodolfo! Mas não foi eu que coisei, não. Quem me matou foi o demônio. Foi, eu fiquei só andando pra lá e pra cá. Ih, rapaz, eu virei um fantasma! Você ainda pode fazer suas testes. Olha só! Ninguém me vê, não? Não. Eu tô vendo todo mundo aqui. Eu também. Demais. Vou fazer que não foi. Eu posso passar por dentro das paredes. Ah, seu fantasminha é o mais legal, cara. Olha isso aqui. Opa, alguém encontrou um corpo. O vermelho. Nossa, o relâmpago morreu. Muito rápido isso, hein? Pedro, onde é que você estava na hora do assassinato, Pedro? Você estava sozinho? Você estava acompanhado, Pedro? Tava sozinho, tava no meteoro. Tava no meteoro. Eu só não vou falar mais porque eu não sei onde é o meteoro, mas beleza. Vendo o Bernardo aqui, caminhando bem tranquilamente, com seu uniforme black. Eu sou feio, não vou. Olha o gnome aqui também. Aqui tem o anjo. Não! Você morreu. Agora somos dois, Bernardo. Eu fui derrotado fazendo uma task. Ai, não! Esse grito, alguém foi assassinado? Ah, eu não... mesmo. A gente tem que achar o corvo, né? Olha o Rodolfo aqui, olha o Rodolfo. Oi, Rodolfo. Pode nem mais. E aí, Bernardo? Oi, Rodolfo. Eu fiz a task da bola ali. Oh, droga. Ah, nem passou no cartão. Vamos lá, vamos fazer um download. Eu tô mais querendo achar quem é o impostor do que fazer task. Tô bem sincero. Não tem um momento também. Quem que é o branco? O branco é o Vini? Ah, é o Gnome. O branco é o Gnome. Vamos ajeitar o reator rápido, senão vem reator. Tem que ter duas pessoas pra ajeitar o reator. Eu vou falar toda a minha rota desde antes de eu ver o... Eu fui fazer a teste lá do motor, lá que tinha o motor. Aí na hora de eu voltar, eu fui, aproveitei e fui nas câmeras. Aí eu vi o corpo do Naoko lá, em frente à administração. Aí eu fui voltar lá pra... Mas por que você não tá vindo pro reator? Eu fui indo por... Meu objetivo era ir pro corpo pra... reportar o corpo. Você sabia onde é o corpo? Você sabia onde é o corpo tava, então? Sabia, porque eu vi nas câmeras. Eu vi o corpo nas câmeras, cara. Ó, eu sempre tô acusando errado. Então. Deixa eu ver. Eu vou votar em quem é o suspeito. Não vou acusar ninguém. Vou votar em quem é o suspeito também. Então tá, eu também vou votar em quem é o suspeito. Gnômio. Mas eu sempre acuso errado, cara. Aí, tá vendo? Agora é um. Só sobraram três. Ou é o Rodolfo, ou é o Marquinhos, ou é o Bernardo. Você sabe como é que consegue o reator, Rodolfo? Eu tenho que ir lá nesse reator, né? Eu... Não vai dar tempo. Não vai dar tempo. Perdemos. Ah, era o Bernardo, cara! Olha isso! Eu tava lá no reator, não fiz nada. Corajoso, vamos na elétrica, não vai um. Bota a mão pra elétrica. Ih, eu achei o corpo. Já vejo. Eu não vi quem foi. O verde matou o Rodolfo. Verde? Depois dessa, eu digo isso. Eu sempre sou o primeiro a ser assassinado.
Ou é burro. Eu vou botar em mim mesmo porque eu fiz burrada. Eu fiz muita burrada. Não, eu fui matar o Rodolfo. Eu nem percebi que era o Rodolfo. O Bernardo chegou entrando, eu falei, mano, eu cheguei burrada. Lá na hora. Chegou na hora certa. Pronto, Eu vi! Essa vez eu vi! O Ciano matou o vermelho, eu posso falar quando eu vejo? Pode! Foi um preto, eu vi um preto! Eu vi um preto! Foi o Luciano, Rodô! Eu vi. Aí ele ficou meio. Ô Bernardo. Vamos ver se dessa vez eu vendo, se eu vejo o mesmo coisa que eu só fiz errado, cara. Eu errei o botão de matar. Yes! Dessa vez eu acertei. O que tá fazendo aí, Rodolfo? Tô vendo o mapa, tá vendo? Que ainda não conheço tudo. Faz o cartão aqui, ó. Beleza. Não muito lento, nem muito devagar. Tá lá. Pronto, passou. Dou o efeito. Pronto. Estamos na nave de novo. Mas já, cara? Eu acho que ele veio da. Não fui eu. Desculpa. Rato, me aparece lá. Eu tô fazendo teste aqui, vou para lá o mais rápido. Eu tô indo lá. Opa, Rodolfo! Rodolfo não reportou. Como assim eu não reportei? O Rodolfo passou perto do corpo e não reportou. Eu não reportei, mas eu não sei como que reporta. E o corpo tinha acabado de cair na hora que você passou perto dele. Uai, mas como que reporta? É porque tem um botão de reportar o corpo. Ah, bom, eu não tinha visto, cara. É. Geralmente eu morro primeiro. Eu tava com o Ciano. Pois é. Ou é o Bernardo ou o Rodolfo. É o Rodolfo. Passou perto do corpo na hora que ele tava caindo. Ou pior que o Rodolfo tá vivo até agora, né? Estranho. É verdade. O Rodolfo geralmente é o alvo principal. Eu sempre sou o primeiro. Ó, eu não. Eu sou o primeiro a morrer. Se vocês acham que é eu, então vota, mas eu não, mas né, eu não tenho pistas, cara. Se não for, fica fazendo teste com fantasma. Dá certo ainda. Eu vou votar em ninguém. Eu não tenho ninguém pra votar, não. Foi mal se não for você, Rodolfo. Desculpa pela segunda bad calça. É o Ciano. Bom, se não for eu, fica três, né? Tô falando, é o Ciano. Mas era vocês ele, ganharam! Era eu sim, cara! Toda vez que porque ele saiu de lá onde tava o corpo. Então a suspeita dele era muito grande. Ela ficou aberta. Ah, eu tenho um novo suspeito.
Bernardo, por que você estava ali, sendo que ali não tinha teste? Eu tava fazendo teste. Ali não tinha teste pra você fazer, não, Bernardo. Tinha sim, é o Rodolfo. É o Rodolfo. É você, Bernardo. Eu tava Rodolfo ficou parado eu tava fazendo a teste do quebra-cabeça, de memória. Exatamente, Rodolfo. É aquela teste, demora 30 minutos, você saiu em 2 segundos. Eu saí porque eu vi que você tava lá parado, sem fazer nada. Por que, que você tava lá? Tem uma teste lá em cima. Ai. Agora você sabe, né, Bernardo? Você tá vivo, Rodolfo? Tô vivo ainda. Opa, tem um corpo, mas tá escuro. Ah, sabia. Era o Marquinhos, cara. Pô, três vezes de novo. Tá vendo? Aí, toda vez que eu desconfio do Bernardo de mim, é outro. Bom, pessoal, e esse é o Among Us. Eu quero agradecer muito aos meninos que me convidaram pra jogar. Eu não conheci o jogo. Eles é quem me ensinaram. E essas foram as minhas primeiras partidas. Gostei muito, me diverti bastante. Espero que vocês também tenham gostado. Vou ficando por aqui. Muito obrigado pelo acesso. Até os próximos vídeos. E salve!